Que a fé de
Tenho esperado que viesses a mim. Tenho esperado que me fales. Tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem. Pois permaneço ao teu lado, ninguém te ama como eu. Mãezinha do céu, eu não sei. Eu só sei dizer que quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver. Mãezinha do céu, mãe do puro amor, Jesus é teu filho e eu também sou. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha do céu, vou te consagrar a minha inocência, guarda sem cessar. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, Mãezinha do céu, em tua proteção, ó, guarda meus pais e a todos meus irmãos. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha do céu,
Deus, quero agradecer por hoje aqui te receber e nele consagramos nossa união. Foi Deus quem mandou você pra mim, pra unidos seguirmos até o fim. Sei que você estava aqui e sempre pude te sentir, mas nunca soube como procurar. Você chegou sem me avisar, me fez sorrir, me fez cantar, me deu um dom. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros noivos, Leandro, Natália, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração. Assim como aos vossos pais, parentes e amigos. Neste dia em que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Pedimos ao Senhor que vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste. E assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Ó Deus, atendei as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Leandro e Natália, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai aos dons mais elevados. Eu vos ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, a dos homens e a dos anjos, mas se não tivesse amor, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse amor, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para o sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas se não tivesse amor, isso nada me adiantaria. O amor é paciente, é benigno, não é invejoso, não é vaidoso, não se ensoberbece,
não faz nada de inconveniente, não é interesseiro, não se encoleriza, não guarda rancor. Felizes os que O Senhor esteja convosco. Ele está no... Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará pai e mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne, de modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros noivos,
Natália, Leandro, caros irmãos, amigos, familiares deste casal de noivos, é com muita alegria que nós nos reunimos aqui hoje para o casamento de vocês. Esse momento com o qual vocês sonharam, para o qual vocês se prepararam e agora está realizando esse sonho. É uma bênção. Numa igreja tão linda como essa, aqui da paróquia Nossa Senhora do Rosário, e poder sentir a presença de Deus na vida de vocês. Como vocês sabem, o casamento, ele é uma graça de Deus. Quando o casal se une pelo sacramento do matrimônio, ele recebe uma graça muito especial. Nós falamos da bênção de Deus, mas são expressões, a bênção, a graça de Deus, são expressões para falar da presença de Deus na nossa vida. Deus nos criou para Ele, e fora dEle não há uma realização plena da pessoa. A pessoa pode realizar muitos sonhos, muitas coisas, mas a realização plena somente Ele nos dá, essa é a nossa fé. É como uma comida, um banquete, talvez tudo esteja maravilhoso, mas Deus é aquele ingrediente, aquele tempero que faz a diferença, que faz todo mundo ir para casa depois da festa e dizer: mas que sabor, que comida boa, estava bom demais. Talvez quem não está acostumado com aquele ingrediente, na falta dele, nem percebe. Acha que foi bom também. É por isso que pode ter e tem pessoas que dizem não querer. Não fala isso porque senão fica agoniado, mas não é culpa dele, tá bom? Mas eu disse para os noivos agora que com som ou sem som vai ter casamento. Tá, não posso prolongar muita reflexão, tá? Vai ter um casamento depois e vocês precisam de tempo para as fotos também. Mas só para dizer o seguinte, às vezes a pessoa fala que não precisa de Deus, ou que não precisa de igreja, de religião, e que é feliz. E talvez ela seja feliz. Mas quando ela passa por um processo de conversão e se encontra com Deus, ela descobre que ela não era tão feliz assim. Que a felicidade que Deus dá para ela é diferenciada. E assim é aquele tempero naquela comida. Deus é como aquele tempero. Quem já experimentou aquele tempero sabe que a comida fica com um sabor especial. Deus em nossa vida é como esse tempero. Nós que tentamos cultivar amizade com Ele, sabemos que sem Ele a gente vai se alimentar, mas não vai ter o mesmo sabor. A vida não vai ter o mesmo sentido. Ou seja, hoje e durante a vida de vocês, vocês estão experimentando o tempero de Deus. Vocês vão continuar tendo que se alimentar a vida fora. Então não deixem de usar o tempero de Deus, porque Ele dará e dá o sabor inigualável à nossa vida.
Então, aquilo que vocês já ouviram, né, no casamento da semana passada, né, vocês estavam lá, aqueles conselhos, cultivem a amizade com Deus, vão à missa, rezem, cultivem esse amor de Deus na vida de vocês, porque Deus respeita o nosso livre-arbítrio, Ele está ali. Mas se eu não quiser Ele na minha vida, Ele não vai forçar a barra. Agora, quando eu cultivo amizade com Ele, a vida tem um sentido diferente. Não precisa ir longe. Repara as pessoas da sua família, as pessoas que você conhece que são religiosas. A vida delas não é mais feliz, não é mais fácil do que de ninguém. Às vezes é até mais difícil, mas repare como elas têm uma força interior que elas transmitem, que é transmitido pelo comportamento delas. Agora nós vamos continuar a nossa celebração e desde já desejando a vocês que tenham sempre essa amizade com o Senhor. Aí sim, casamento, não só agora, mas a vida toda de vocês vai ser muito iluminado. Mais iluminado do que essa igreja. Caros noivos, Leandro e Natália, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Leandro e Natália, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isto eu vos pergunto perante a igreja. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Eu, Leandro, te recebo, Natália, como minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Natália, te recebo, Leandro, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. E agora temos a bênção e a entrega das alianças.
Espera um pouquinho, viu? Ainda não vai embora. Espera um pouquinho. Pode ficar esperando um pouquinho, pra já vou pegar. Deus de infinita bondade, nós vos suplicamos que vos digneis abençoar e santificar estas alianças que Leandro e Natália entregarão um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Natália, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Leandro, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher à vossa imagem. Quisestes cobrir de bênçãos a sua união. Nós vos pedimos por estes vossos filhos, que hoje se unem pelo sacramento do matrimônio. Desçam as vossas copiosas bênçãos sobre esta esposa, Natália, e sobre Leandro, seu companheiro de vida. Que a força do vosso Espírito inflame do alto seus corações. Assim, encontrando a felicidade no amor conjugal, adornem de filhos o seu lar, enriqueçam a Igreja, sirvam a todos de exemplo. Na alegria vos louvem e na tristeza vos procurem. Sintam em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições o vosso consolo. Que eles celebrem com seus irmãos e irmãs a sagrada liturgia e deem ao mundo o testemunho do vosso amor. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam com os amigos que o cercam chegar ao reino do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que bom, Senhor, ir ao teu encontro, poder chegar e adentrar a tua casa. Thank you.
Vamos dar uma salva de palmas para o novo casal. Muito bem, Leandro e Natália, chegamos ao final da cerimônia, mas vocês continuam aí. Recebam os nossos cumprimentos. Muito obrigado pelo convite de poder assistir o matrimônio de vocês, participar desse momento tão importante da vida de vocês. Continue usando o tempero certo. E aí, o sabor estará sempre presente, tanto na vida de vocês, como na vida daqueles que o cercam. Tá bom? Nosso abraço a vocês, seus pais, seus familiares, seus amigos, nossa gratidão. Vamos receber a bênção de Deus. Depois, nós vamos até aquela mesinha para assinar o documento e vocês continuem aí. Senhor esteja convosco e pela intercessão de Nossa Senhora do Rosário, de São José, Santo Antônio, de Nossa Senhora, que também é Aparecida, desça sobre este novo casal, Leandro e Natália, e todos aqui presentes, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Thank you.
Hoje tanta coisa de tantos anos.